19, então, no caso. A Wikipédia tá... foi realizada nos 2000 pontos. Racial, quero ver essa música você aprendendo. Estudantes negros e negras dentro dos espaços da academia. É preciso que os currículos dessa academia sejam revistos. Não basta chegar na Semana da Consciência Negra e chamarem professoras negras para fazer pantomima, porque é isso que querem que nós façamos, fingindo que cumprem a Lei 10.639 e a Lei 11.645. É preciso que as escolas sejam cobradas, porque existem leis e essas leis têm que ser cumpridas. Os currículos das escolas precisam mudar. Só assim nós iremos efetivamente combater o racismo. Que estejamos todos fortes na luta. Que estejamos todos unidos, porque é na unidade que a luta se fortalece. O meu especial agradecimento, o meu carinho a cada um que está aqui. E sigamos sempre nessa luta que é de todos e todas. Obrigada. Foi sobre o regime de escravidão. E nós, os negros desse país, o povo negro desse país, tem que dar uma resposta, e nós estamos dando uma resposta na rua a toda essa violência que nós temos sofrido. Muitas vezes vem nos falar que a gente é violento, mas não sabe da violência que o povo negro sofre todos os dias, todas as horas nesse país. E não só falando no país, mas em Alegrete. O último acontecimento de racismo que aconteceu em Alegrete não foi o primeiro. Já existiram outros. Já existiram outros. E não é de agora. Essa rua mesmo aqui, num determinado tempo da nossa história, tinha a calçada dos negros e a calçada dos brancos. Assim como tivemos o Clube dos Negros e o Clube dos Brancos. Mas, aos poucos a gente vem superando isso. Mas, nesse momento histórico, o fascismo tem ganhado as ruas, tem colocado em prática, mais uma vez, a violência que é do tempo da escravidão contra nós. Pessoas que têm aqui, portando os cartazes, né, com a nossa pauta, ele vai deixar um marco, porque nós estamos, não é, com os ventos, como a gente diz, do que ocorre nos Estados Unidos, que ocorre no mundo inteiro. A nossa pauta, eu sempre deixo muito clara, que a nossa pauta é política. Eu trabalho, eu sou aqui de Rosário, eu estou há 20 anos em Porto Alegre. Contando com o apoio da sociedade, de todos os coletivos, movimentos sociais, organizações da cidade, partidários e apartidários, né? No ato Enegrecendo Alegrete. Hoje nós estamos aqui sob muitos olhares tortos e críticas. Nos questionam sobre a segurança de nossas vidas. Nos alertam sobre o Covid. A mesma sociedade que lota pracinhas e postos, as lojas, os hotéis. Quanto vale as nossas vidas para vocês? Quanto vale as nossas vidas para essas pessoas? Fascista, não passarão! Fascista, fascista, opa, não passarão! Fascista! Justiça! Justiça!
Justo!